uma grande visão sem igual. Então, vejam só daqui onde eu tô, que visão. Uma visão linda, deslumbrante. Tudo verdinho nesse tempo agora, é lindo demais. Tô aproveitando tudo. Então já tô quase lá, subindo aqui, para mostrar a vocês aqui a Pedra da Jandaia. Bem pertinho. Já chegamos por aqui já, quase no topo. Olha só que lugar. Estamos no topo. Veja só que visão. É muito massa. Sabe, está próximo do acampamento aqui. Fiquem falevados. Estamos aqui mais uma aventura na Pedra de Jandaia, aqui em Portanha. Aqui contemplando e curtindo esses momentos aqui juntos. Tem muita coisa que nem eu sabia. É muita aventura, viu? Bom demais, velho. Muito bom. O lugar é muito bonito. Eu conheci esse lugar aqui falado muito do meu amigo Fita. Ontem foi atrás de informações dele, ele mora aqui pertinho. E estamos aqui contemplando. Valeu mesmo, pessoal, muito massa. Venha contemplar com a gente essas aventuras aqui em nossas regiões, principalmente perto da nossa cidade, Surubim. Muito massa, velho. Só alegria e chocolate quando seguir a história. Beleza? Na Pedra de Jandaia, olha aqui, pessoal, que visão incrível. Olha aqui, meu amor, aqui. Aí, que lugar bonito aí. Esse é arretado. Trazer o pessoal pra cá pra gente contemplar isso aqui junto. Beleza, galera? Show de bola. Aqui embaixo, ó, tem um açude aqui, massa também para pescar, tomar banho. Show de bola, bem pertinho, né? Bem pertinho mesmo. E vários lugares com pontos de pedras que a gente vai descobrir aqui ainda esse lugar. Tem muita aventura pra gente aí, galera. Vamos embora. Beleza? Aqui dentro das matas aqui, lugar bem isolado para fazer um acampamento, para ficar escondido, para tudo.
Aqui é massa, hein? Muito bom, bonito. Vale a pena. Vai ficar na isolação ao longo da cidade. Passar o dia, acampar, refugiar. Perfeito. Com a turma. Muito massa esse lugar, com muita trilha pra gente curtir aqui junto. Lugar bem escondido aqui, super massa. Então vem assim embora, pessoal, conhecer com a gente aqui a Pedra do Jandaia, aqui em Surubim, bem pertinho do Rock Rio, por trás no caso. Perfeito o lugar, beleza? Fica aí a nossa sessão de fotos aí agora para vocês conhecerem e ver. Quem quiser chegar junto, é só falar, beleza? Lá do Guia Turismo e Moto Turismo. Acompanha a gente, se inscreve no canal e segue a gente lá, beleza? Where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.